Despejei todo o macarrão no prato pobre e vidro Me permitia o finalmente da boca aberta aguada de fome E o sal faltava Na primeira boca aberta querendo Senti o ensosso mole e amarelo Permanecendo pasmoso, decepcionante Na minha boca aberta e aguada Até que havia sal num pote encardido e não senti qualquer explicação de abrir o pote encardido e retirar um pouco de sal do pote encardido. Ele permanecia camuflado à beira da janela encardida. Camufla-se. Iguala-se. Vive-se. Sentado ainda, no mesmo igual da boca aberta, vergonhosa e aguada, me perguntei por que a água que cozinhou meu jantar já não poderia vir salgada. Era simples e justificável. Eu abriria a torneira e, junto ao, sal, ao som da água ocupando metálica a panela, saberia que o sal estava ali, misturoso e fluente em estado de ser água. Imaginei no norte a história de uma lavadeira que, ao vender o seu último filho para o futuro melhor, tinha era de chorar de saudade, porque até agora sentir fome ia ser sozinha. Marilene, Rosalvo e agora Alexiano. Tudo pro futuro que o mercante na passagem prometeu mais que se venda um filho a futuro projeção o filho é aquela pedrinha que quica cinco vezes antes de afundar e eu que me pelo amor de Deus não ter nem filhos porque já sabemos que não é possível que o mundo é esse estado intactável para lavar as roupas daquele dia chora Feito manicomiada. Cada soluço é mais fome, menos filho, lagrimosa ao jorro do deslimite. Todas as roupas se terminaram encardidas de tão mãos que receberam da lavadeira. Aquela mulher, se quisesse, fundaria ali mesmo uma religião. E para mim, quanto mais lágrima, mais sal, mais água em rio salgada, caudaloso, até chegar ao meu aparelho urbano de ser gente. Se eu abrisse a torneira, boa mesmo seria a água salgada do choro de uma lavadeira que vem dos filhos porque tem fome, e os filhos, fome e futuro.